Fala pessoal! E aí galera, tudo bom com vocês? Já tô aqui no Lago de Tefé para começar mais uma pescaria, pessoal. Já peguei um tucunarezinho aqui, tá top. Tava vendo como é que tava, se os peixes estão comendo ou não, como é que tá os peixes aqui, se tá bom de pescaria. Então tô aqui para fazer uma pescaria. Galera, quem ainda não me segue lá no Instagram, também tem um perfil no TikTok e no Kawaii. Aí na descrição do vídeo tem um link de cada um deles, pessoal. Vai lá, me segue lá também, porque tem conteúdos que eu não posto aqui no YouTube, que sai lá nas plataformas nas outras plataformas que tem, nas outras redes sociais, beleza, galera? Até no Facebook também. Então, aí embaixo tem um link aí que vocês podem conferir as minhas pescarias, beleza, galera? Tô aqui no Lago de Tefé para fazer mais uma pescaria. Tô indo atrás dos tucunarés e de outros peixes que baterem na isca também. E é isso aí, galera. Quem tá chegando pela primeira vez no canal, se inscreve aí, já deixa o seu like, compartilha, ajude para que nossos vídeos possam chegar a mais pessoas. E é isso aí, galera. Sem muita resenha, bora para mais uma pescaria, porque eu quero é peixe. Bora lá, galera. E aí, galera, como vocês podem ver aí, ó, o vento tá forte. A ideia era fazer uma pescaria aqui por fora, mais perto do lago mesmo, aqui por fora do lago, nas estruturas que tem fora, no mais árvore, mas parece que o vento não vai querer deixar a gente brincar não. Aí bora ver o que a gente consegue fazer, galera. Dá um arremesso por aqui. Agora já saiu um amarelinho bem ali, ó. E vou ver se eu consigo pegar mais outro por aqui. Esse vento aqui não deixa a canoa ficar quieta, galera. Aí complica a vida do pescador. Mas se mais tarde parar o vento, eu volto aqui de novo e tento pegar esses amarelinhos por aqui. Peguei, galera. Ih, vem. Mais um pequenininho. Esses aqui, galera, vamos pegar de penca. Estão muito ativos os pequenininhos. Os grandão, a maioria deles estão chocando. Quando a área é show, que sabe que pessoal, se pra quem não sabe, é bem difícil pegar, capturar. Mas esses daqui, ó, escama miúda, são vorados demais, rapaz. Olha aí, ó. Show, vem cá, não se bate que é pra não piorar a situação. Nem a tua e nem a minha. Isso aí eu faço aqui. Isso aí eu faço aqui. Aí, galera, pequenininho top. E a saltinha foi pra vida. Show, galera, é isso aí. O vento tá atrapalhando um pouco, mas a gente vai tentar pegar o máximo de peixe aí que eu vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Aí, galera, olha aí, ó. Eita, o que é isso aqui? É tucuna, rapaz. Olha aí, galera, eu tô falando pra vocês. Desses daqui vamos pegar muitos. Ai, tem que ter muito cuidado, galera. Os grandão são melhor de manusear do que os pequenos. Ó, quase me acerta. Os pequenos são muito vorazes, não quero saber de nada não. Quero saber de se soltar e ir pra vida. Mas vou fazer isso, ó. Olha aí, galera. Mais um. E foi pra vida. Aqui tá bom, aqui tá bom. Tem uma ninhada de peixinho ali naquela galhada ali que tá legal. Você pega mais um aqui. Opa. Pode vacilar também com a canoa. Peguei, galera. Peguei. Ah, escapou. Tá de sacanagem. Só pode estar de sacanagem, velho.
doido. Comecei a gravar, o bicho escapou também. Demorou demais já. Tá bom. Obrigado, peguei, galera. Pula não, pula não. Ah! Vem cá, amarelinho. Vem cá, amarelinho. Já é bonitinho, rapaz. Já é bonitinho, rapaz. Vem cá, vem cá, vem cá. Bonitinho. Aí, garoto, tem que calma, rapaz. Você tira aqui sem alicate. Esse fisgou bem fisgado. Tirar um aqui. Tirar outro aqui. Ixi, tem que cuidar que quase pega nas guerras de vez. Aí, devagarzinho que não machuca tanto. Calma, calma, não se mexe, não se mexe. Aí, garoto. Só. Ai, é um superficial. Aí, galera, olha só o bonitinho, ó. Ah, garoto, gordinho, rapaz. Bonito demais. Dá pra vida, vai. Show, galera. Bora pegar mais. Peguei, galera. Peguei. Rapaz, parece ser bonito. Pai, brigador demais esse tucunaré, ó. Tucunaré? É. Não? Ah, pegou pela costa, bonitão. Por isso que ele tá forte. Rapaz. Não é um grandãozão não, mas pegou pela costa, galera. Por isso que ele tava fazendo muita força. Olha só o garoto. Vem cá. Rapaz, é uma popoquinha bonita. Vem cá, vem cá, vem cá. Aí, garoto. Deixa eu tirar ele aqui, galera. Soltar ele rapidão. Vai buscar mais, vai pegar mais. Opa. Aí, galera. É quase umas 35, 37. Dá pra vir aí, garoto. Foi embora. Bora ver se tem mais, galera. Bora ver se tem mais. Aí, galera. Vi um negócio se mexendo ali na árvore ali. Tô até meio receioso de ir lá, porque agora fez um barulho bem grande aqui. Parecia um animal atacando o outro, sei lá. E não sei o que que é ali, galera. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Ainda tá se mexendo ali, ó. Eu acredito que seja um jacaré, não sei. Vou até devagar, galera, que eu não sei o que que é isso. Ah, não. Olha só o que que é, galera. Tucunaré, galera. Olha o tamanho do tucunaré, galera.
Minha nossa, olha o tamanho do tucunaré, galera. Caraca, tem uma rede do cara aqui, ó. É bruto esse aqui, rapaz. Nem mexi, que deve ser de alguém. Olha só o tamanho do tucunaré, galera. Pego na rede. Vou só ver o tamanho que ele é. E eu vou deixar ele aqui mesmo, porque essa rede aqui, pessoal, é de pessoas que moram aqui numa comunidade. Vou pegar grandão. Vou mostrar o tamanho pra vocês. E esse aqui provavelmente vai ser alimento da família da pessoa. Então, vou deixar do jeito que tá aqui, não vou mexer. Olha só, galera. O tamanho do garoto. É muito grande, dá mais de 50, com certeza. Deixa eu botar aqui em cima aqui só pra ver. Olha só, galera. Vou medir em palmos aqui. Meu palmo tem 22 centímetros. Dá 1. Dá 2. 44. Dá quase 50 centímetros, galera. 48, alguma coisa, mas não vou mexer. Uma rede de algum pescador aqui que deixou aqui, eu vou deixar do jeito que tá. Se quiser vir, ele vai buscar, só espero que não estrague o peixe, né? Essa é a coisa. Que às vezes eles deixam aqui por muito tempo, não vem olhar e acaba estragando o peixe. Que grande, ó. É isso aí, galera. Deixar ele aí e eu continuar a pescaria. Peguei, galera. Peguei, galera. Peguei um aqui. Não. Não vai pro ponto não, vai pro ponto não. Vem pra cá, bonitinho. Olha só, galera. Já peguei o primeiro, né, pra mostrar pra vocês. Já peguei um amarelinho. Mas aí agora eu peguei mais outro. O segundo, o primeiro não deu pra mostrar pra vocês, que eu não tava filmando. Foi lá no começo da pescaria ainda. Agora eu vou mostrar o segundo pra vocês. Não sei se esse aqui vai sobreviver. Vai, acho que vai. Ainda vai dar pra tirar sem machucar muito ele. Vou tentar tirar aqui. Vamos tirar logo esse aqui. Ai, esse aqui. Tira esse outro aqui pra não machucar o garoto. Aí, galera. Amarelinho bonito, ó. Aí iniciando a pescaria. Vou soltar ele aqui e embora continuar pescando. Foi-se embora.
Aí, galera. Mais um tiquitiquinho. Bateu show, garoto. Tem mais um, galera. Não tava muito fácil, tava demorando a achar. Agora eu achei. Pula pra canoa, meu filho. Caramba, esse tá com a cara vermelha, meu filho. Calma, garoto. Calma, garoto. Calma. Maior do dia, tá crescendo. Calma, garoto. Aí. Rapaz, esse tá vermelho, ó. Esse tá com a boca vermelha, rapaz. Deixa eu entrar com a mão aqui que o vento ainda tá forte ainda. Dei uma voltinha por outros lugares só pra ver se acalmava o vento, mas melhorou um pouquinho e já deu resultado. Se o vento passar mais, a gente vai ter mais ação de peixe daqui a pouco. Bora, filho, sai daí. Desengata. Aí, garoto. Aí, pessoal, olha o tamanho do vermelhinho aí, ó. Show. Vai pra vida, vai. Traz mais. Chama teus irmãos, teus pais, teus filhos, teus primos. Bora pegar mais, galera. Bora que apareceu os garotos. Mais um, galera. Peguei mais um, galera. Esse é mais bonito. Vem cá, garotão. Vem cá. Pula aqui dentro da canoa, rapaz. Calma. Pra não se machucar tanto. Só... Ah, saiu, tá bem. Aí, galera. Mais um pequenininho. Nessa época aqui eles predominam. Os grandão se escondem. Olha só. Lindo demais, galera. Vai pra vida, vai. Show, galera. Deixa eu dar uma volta aqui que eu vou tentar pegar mais. Peguei, galera. Rapaz. Se não tucuninha bravo esse aqui, ó. Vem cá, garoto. Vem cá. Olha. Um bichinho bravo, hein, rapaz. Vem cá, deixa eu mostrar pra galera. A gente solta logo. Calma, vai se fisgar na outra isca. Aí, galera. Tucuninha. E... foi pra vida. Show, galera. Bora pegar mais. Aí, galera. Olha só. Tava aqui, né, dando uma descansada no gapó. Acabei encontrando uma fruta bem legal. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha só. Eu não vou falar o nome dela, não. Olha aí, galera. Tá vendo? Então, não vou falar o nome pra vocês, ó. Dá uma olhadinha aí. Ela acabou de cair da árvore. Ela caiu agora da árvore, dentro d'água. Aí aproveitei para mostrar para vocês, galera. Então, se você sabe qual é o nome dessa fruta, deixa aí nos comentários abaixo qual é o nome dela, tá bom? Se você algum dia viu algum tipo de fruta. Se não souber, arrisca aí qual é o nome da fruta, galera. Aí depois eu vou estar respondendo vocês aí no comentário. Mas é uma fruta muito ácida. Ela tem um cheiro muito forte. E ela é comestível. É usado para fazer suco. E também tem várias outras funções também, que a gente pode usar ela até medicinal. Beleza, galera? Então, diz aí qual é a fruta que vocês acham que é essa aqui. Beleza, galera? Bora continuar a pescaria. Galera, o cenário agora é diferente. Vou contar pra vocês o que aconteceu. E continuo tentando aqui. Olha só a ponta da vara. Cadê o resto dela? Ó, galera, quebrei minha vara, fui passar num mato aí. Tinha mais árvores e eu não reparei que a isca tinha engatado na árvore. E acabou quebrando a vara, mas tô aqui, ó, tentando. Mais um tucuninho pra vida, filho. E é isso aí, galera. O banzeiro tá bem forte. Não tá muito bom de pesca não ultimamente, mas
tentando aqui produzir conteúdo para vocês. E meu instrumento de trabalho aqui para produzir conteúdo para vocês quebrou. E não tem uma outra vara assim da mesma libragem, né, de inteiriça de carbono para poder substituir ela. Então não sei o que eu vou fazer para continuar as pescarias. Tá bem ruim, consegui pegar um tucuna com a vara quebrada, mas para quem pesca sabe que quando quebra a vara, ainda mais uma vara que é a preferida, é triste. Aí vou continuar tentando, galera, aqui pegar uns peixes. Daqui a pouco eu vou tentar pegar umas pescadas se o vento ajudar. E é isso aí, bora pescar. Eu quero é peixe. Peguei, galera, peguei, galera. Olha quem veio. Cachorro facão. Eita, galera. Eita, não queria pegar ela não, mas só pra mostrar pra vocês eu vou pegar. Olha só, galera. Cachorro facão. Top, galera. Fazendo uma pescaria aqui com jump jig. Tentando pegar umas pescadas, umas corvinas. E tá vindo ela cachorro facão ou peixe cachorro, quem também conhece aqui na região. E vamos soltar ele logo, que esses bichos morrem muito rápido. Vamos lá, galera. Trabalho simples aqui, sem muita resenha. Tentando pegar uns peixes pro frito aqui. Deixa eu bater no fundo. E trabalhando a isca. Peguei. Peguei, galera. Ih, só tá dando ela. Foi pra vida. Sem muito corte, galera. Começou de novo. Achei o cardume dos peixes cachorro. Ó, já pegou. Pula, pula, pula. Na caída. Ai. Pronto. Pra vida. Eu vou me divertir com elas então. Não quer ver não vir a pescada? Bora se divertir com os peixes cachorro. Já tá mordendo de novo. Já tá batendo já. Espero que ela não acerte a linha, que os dentes dela são grandes. Peguei. Ah, essa era maior. Rapaz, tô mordendo demais. Peguei outro. Rapaz, outra cachorra facão. Aô, pra ver o que eu queria. Vem cá. Esse que eu vim atrás, galera. Não importa não, se é pequenininho, se é grande. Vou guardar todas pro frito hoje. Ai, não acaba minha peninha não. Ai. Eita. Aí, galera, vou mostrar pra vocês rapidinho que o cardume tá passando. Quando ele tá passando assim, galera, é bom aproveitar. Olha só. Vem cá, rapaz, tem bichinho arisca. Aí, galera, corvina, ou mais conhecida aqui na região como pescada. Vim atrás dela para fazer um frito. Não vou perder muito tempo não, galera. Vou nem cortar o vídeo. Aqui tá dando bom aqui. Acho que eu achei elas agora. A pescaria delas é o seguinte: você vai trabalhando até você encontrar elas. Quando você encontra, tenta manter apoitado a canoa ou barco, né? E fica trabalhando. Onde elas estão? Já bateu de novo já. No meio das cachorras facão estão as corvinas também.
Qualquer hora pode entrar uma baita de uma corvina. Peguei outra. Sacou? Não, sacou não. Tá bem. Ó. Ih, vão todos por fritos. Ah, tá. Aí, galera, mais uma. Pequenininha. Pequenininha é mais bom de frito, galera. Opa! Caraca, essa era maior. Acho que o jumping jig enrolou, galera. Não enrola assim, ela... Ó. Enrolou, você tira. Joga de novo. Galera, peguei uma grande agora, galera. Pula não, pula não, pula não, pula não. Vem cá, garoto, vem cá, garota. Vem cá, garota, essa é grande, essa é grande. Eita, olha o tamanho da garota. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá com o papai, vem cá com o papai, cadê o passarinho? Ah, não acredito, velho. É, galera, a pescaria ficou difícil. Chegou um tempo de chuva, o vento ficou mais forte. E não deu, galera, pra continuar a pescaria. Tô aqui dentro do igapó, esperando um pouquinho o vento passar pra me retornar pra casa. Mas é isso aí, galera. Vou dar uma esperada, esperar um pouquinho mais, ver se realmente vai chover ou é só um vento que vai passando, uma nuvem. E se não passar, realmente tem que finalizar a pescaria por aqui, galera. Mas espero que vocês tenham gostado. Dá pelo menos para deixar o canal aí sempre com vídeo atualizado. E é isso aí, galera. Um abração para vocês. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa aí seu like, ajuda a gente compartilhando o vídeo. Se você tem alguma curiosidade, alguma pergunta sobre o nosso canal, deixa aí nos comentários aí, pode perguntar que eu sempre procuro responder a todos, beleza, galera? Então, forte abraço para vocês e até o próximo vídeo de pescaria, porque eu quero peixe. Valeu, galera, tchau, tchau.